Boa noite, queridos espectadores, estamos de volta, estamos no ar para mais um dia de transmissão de Azur Lane, hoje, sexta-feira, dia 1º de abril, dia das piadinhas anuais do April Fools de Azur Lane, hoje com uma tela de login, oh my god, is this a JoJo reference, mais uma vez, né, já que os desenvolvedores da Azur Lane, a turma da Yoster e a Mandil, são fanáticos por JoJo Bizarre Adventure. Então, toma aí uma referência. Mas é isso, hoje vamos continuar o grinding do evento, para concluir os últimos itens que ainda faltam coletar. Hoje, como estamos entrando no mês de abril, começa um novo Cruise Missions, com novas missões do passe de batalha, com a adição da Yamashiro Meta, aí, uma skin da Enterprise. E mês novo significa a Operation Siren, tudo novo de novo. Então, sem mais enrolar, vamos começar. E aproveitem essa tela de login, porque ela só fica hoje, mas está disponível no canal do YouTube, com um loop de uma hora. Muito bem. Vamos ver o que temos para coletar aqui. Ok. Opa. Missãozinha nova aqui. Aqui é semanal, então esse aqui já foi. Ah, sim, verdade. Uma checada no dormitório. Eu acho que ele deve estar vazio. Não, tá não.
19, 16, 11, 12, 19, 12, ok. Ah, 2, 1, 2, 2, ok. Temos uma aqui. E mais uma aqui. Aí, mais uma. Ah, não, tem uma 360 normal. E mais um de nível 100, só que pra... Isso. Aliás, a Oshio tá, tá no nível 100, mas ela tá desbloqueada. Deixa eu dar uma verificada. Ah não, ela tá no nível 101. Sei que ela tava no nível 100. O que tá faltando? Ah, sim! Cruise Missions. Já estamos no nível 16 já. Então vamos coletar tudo. E sim, primeira cópia da Yamashiro Meta. Yay! Opa, peraí. Ah, droga, esqueço sempre disso. Vim aqui. Lock, pronto. Muito bom. Então, peraí. Então, vamos fazer o seguinte. Cancela tudo aqui. Vamos dar um up nela, logo de cara. Agora... Agora a gente pega ela aqui. E como eventualmente eu vou ganhar bastante papéis, cadê? Aqui. Eu talvez consiga evoluir ela bem rapidinho e depois. Ah, sim, eu preciso ativar as técnicas dela. E fazer os upgrades das habilidades dela. Não posso esquecer disso. Pronto. Agora sim. Lab. Meta Lab. Ela aqui. Vamos ver como é que tá o equipamento, a quantidade de itens. Ah, eu tenho bastante. Posso fazer o fortalecimento de Higgins dela sem culpa. Não é como se eu fosse ficar sem itens. Aliás... Ah não, tá certo, o microfone tá ligado. Tem que estar sempre checando isso aqui. Não, calma. Aqui vai até 60. E aqui, os 40 restantes. Por isso que é importante fazer o Operation Siren. Pra você sempre ter esses itens pra usar depois. Pronto. Higgins. Equipamentos evoluídos.
técnicas aprendidas, primeira técnica aprendendo. Olha, já tá aprendendo a primeira técnica. Ela tem duas vermelhas e uma amarela, não tem nenhuma azul. Interessante. Cada 5, 15 segundos, uma barragem. Se ao dano, enquanto ela estiver acima de 20%, deduz 128, 178 HP desse navio. E melhor. Ela tem uma técnica de sacrifício de HP. Interessante. Sim, antes que eu me esqueça, eu preciso incluir depois a Yamashiro Meta ali no GIF. Vamos ver. Tá. Na verdade, não. Volta um pouco. Tem que fazer as daily raids primeiro. Ah, tá, já tá. A configuração já tá certinha. Esqueci de mudar de ontem. Out! Muito bem. Vamos dar uma verificada aqui. Eu vou deixar pra fazer esse do GIF depois, ou melhor. Não, vou fazer já. Melhor. Aqui. Eu deveria ter levado em conta isso da... Mas tudo bem, a gente corruma depois. Nós temos a Impero. Pompeu Magno. A Formidable, a Trieste e... Deixa eu ver. Patch Notes aqui, sempre, como sempre. Patch Notes é importante. Isso. Mais uma. Yamashiro Mata. Cara, querendo ou não, eu gostei bastante do design da Yamashiro Mata. Eu achei bonito pra caramba.
agora. Cadê o... meu programinha querido? Que esse aqui eu vou fechar, porque ele come uma memória do caramba. Cadê? Isso. Mais um confronto. É, Adriazon, Gabs, boa noite, sejam bem-vindos. Cadê? Animated Gif Maker. Você mesmo. Já estamos no caminho certo. Aqui eu já fiz, né? Já. Hoje, deixa eu ver aqui. Vamos colocar de volta Frederick. Sim. Aqui a gente volta com New Jersey. Confirma. E pau nos inimigos. Deixa eu ver aqui. Sim, eu tenho que abrir essas imagens aqui, que senão eu me esqueço. Triti, Azur Lane, Paranapão Duro. Cadê? Você e você. Isso. E também eu tenho que abrir. Na verdade, é. Fecha você, seleciona você, você e você. Pronto. Ah, tudo bem. O importante é que tá funcionando. Ok, agora a gente vai montar o GIF. Porque o tapado aqui esqueceu de colher a... deixa eu ver. Impero. Pompeu. Formidable. Trieste. E Amashiro. Tapado aqui esqueceu de... que precisava incluir a Yamashiro no GIF. Então tem que fazer outro GIF. Aqui já tá acabando a batalha. Certo. Mais um confronto. Agora vamos lá. Primeiro, nós vamos com a Impero. Isso. Isso mesmo. Hum.
Não, muito alto. Baixa um pouquinho, mais um pouquinho, mais um pouquinho. Baixei demais. Agora sim o GIF tá certo. Você, eu copio pra cá. Oh! Isso. Desktop. Ok, mais uma batalha completa. Pera aí, eu vou ter que fazer um negócio aqui pra eu poder me organizar, porque eu estou me distraindo muito fácil. Deixa eu só pegar o aparelho aqui pra eu poder colocar o aparelho aqui. Isso. Agora a gente vem aqui e encurta o cabo aqui. E agora a gente organiza um pouquinho melhor a minha mesa enquanto eu tô fazendo o GIF. Porque senão não vai dar certo isso aqui. Mas é, então, hoje começou o mês novo. Tem Shipgirl nova no passe batalha, que é a Yamashiro Meta. E... a skin nova da Enterprise também. Então, o idiota aqui, este apresentador que você fala, esqueceu de colocar a imagem da Yamashiro Meta. Porque, na verdade, não tinha a imagem da Yamashiro Meta disponível em alta qualidade. Ok, eu admito. Então não tinha muito o que fazer nesse sentido. Mas agora que já tem, a gente refaz o GIF. Mas o que eu deveria ter feito... era ter deixado os backups das imagens em alta qualidade, para que quando eu tivesse a imagem da Yamashiro Meta, eu pudesse simplesmente montar o GIF mais fácil. Mas eu esqueci. Eu joguei as imagens fora, então eu tenho que fazer tudo de novo. Mas não é um problema, só que rapidinho a gente resolve. Agora eu tenho como me concentrar aqui sem eu atrasar a transmissão. Isso. Impero tá pronta. Pompeu Magno tá pronta. Mais uma batalha completa. Opa, ganhamos um livro púrpura, muito bom. Aqui já foi. Ah, não tocou. Vamos pra hard, pro hard do mapa. Hoje é a 12-2. Enquanto isso, a gente monta a Formidable. Nossa, adorável Formidable. Como foi seu dia hoje? Meu dia hoje foi tranquilo. É, menos corrido do que eu esperava que fosse, porque começo do mês, né? Tem que fazer fechamento, essas coisas. Mas
Foi um dia tipicamente tranquilo. O seu como foi hoje, Gabs? Foi de boa? Deixa eu ver. Aqui. Ah, sim, esqueci. Peraí, deixa eu dar uma olhada na posição dela. É, um pouquinho mais pra ponta. E... é, tá certo. Um pouquinho mais pra lá. Aqui tá bom. E aqui... a gente copia o tique verde. Isso. 100%. E primeira batalha aqui. Continua. Certo. Esse aqui já foi. Esse aqui já foi. Então a gente vem com a Trieste. Deixa eu só dar uma conferida no... relativamente calmo, que bom. Que às vezes virada do mês pode... acontece um monte de coisa ao mesmo tempo, né? Nunca dá pra prever com 100% de certeza o que vai acontecer no começo de mês novo. Mas hoje o dia foi bem bom. Deixa eu ver... opa... baixou demais. Isso. Um pouquinho mais pra lá. Mais uma batalha. Deixa eu ver. É, eu acho que essa posição tá certa. Boa até. Aqui. Copiamos o tique verde. Colocamos o tique verde. Eu sou um as do Photoshop, só que não. Até porque eu não uso Photoshop, eu uso GIMP. É muito bom. Agora a gente tira você, tira você. Isso. E fecha Trieste. E agora nós vamos pro special do dia para fazer os 800 pontos do dia. E agora a gente pega a Yamashiro Meta. Cara, adorei esse design da Yamashiro Meta, na boa. É muito bonita. Desceu muito. Aqui tá bom. Até pro tique verde não cobrir ela. Estamos quase terminando as imagens de fonte. Isso. Deixa-me ver. É isso aí. Fizemos todas as imagens de base.
Agora a gente vai criar o GIF. Opa, vou selecionar a imagem errada para apagar. Essas aqui eu não preciso mais. Aí essas aqui são as que eu vou usar. Fazer upload. Vamos ver a ordem. A ordem tá certinha. Mudar tempo para 10 segundos. Loop eterno, crossfade, 6, make a GIF. Vamos ver. Vamos ver se ficou bom. Uhum. Certo. Ok. Família volta legal. Tô checando se o... se o GIF foi criado certinho. Trieste, tá legal. Tiro meta, perfeito. Deixa eu ver. Azure Lane. Event. Ship Girls. Área de trabalho. Salvar. Isso. Fecha você, fecha você. Área de trabalho. Pegamos o GIF, vamos para a pasta, colamos o GIF, substituímos o GIF e agora está tudo certo. O tib dela ficou muito bom. Eu não vi o tib dela ainda. Eu vou dar uma checada daqui a pouquinho. É... mas deve ter ficado... mas eu gosto do design da Miyashiro. Eu sempre gostei. E ela tá... muito bonita na versão meta. Ela foi de... de rolinho de canela 100% inocente a destruidora de lares. É muito bom, cara. Agora deixa eu me reposicionar aqui. Sim, o GIF dela tá sensacional agora. Sabemos se é uma Shirometa. Deixa eu só fazer o seguinte. Certo, uma parte já foi. Agora vamos com a outra parte. Que eu organizo a minha mesa de novo. Isso! Estamos carregando. E é isso, agora estamos organizados mais uma vez com o GIF certinho, já incluso a Yamashiro Meta. Mas achei interessante que ela tenha uma habilidade de... em que ela sacrifica a energia dela para aumentar a potência. Ok, aqui. A gente fechou. Então agora a gente tem que ir atrás do Operation Siren. Outro mês, tudo novo. E aí está. Sete mil e doze pontinhos, chips. Configuração tá certinha. Com a Scanhost meta na posição certa. Então, vamos lá.
Vamos pra lojinha? Vamos pra lojinha. O que nós podemos comprar aqui? Cadê o... aquele item temporário? O item de... missões? Acho que ele é temporário, né? Ele é temporário. Então o que a gente pode fazer aqui? Aqui vai 1000, 2000, 3000. Eu já tinha alguns pouquinhos aguardados antes. Tá. Este é obrigatório. Este é obrigatório. Este também. Estes aqui também é importante. Mais livrinhos Ultra Hair de 12 horas. E agora? O High Efficiency custa 3000. E esses confrontos de bosses aqui, eles vão me consumir 800, 1600, 320, 800, não, tá certo, aqui dá, vai 800, aqui mais 800, 1600, aqui mais 320, 1920, aqui mais 240, 2160, sobra pouco, moeda não precisa. Bom, vamos pegar esse aqui que é mais importante. E esse aqui eu posso comprar com óleo, mas não vou comprar. Então, vamos pegar este e estes dois. São os que dão mais pontos. Pronto, agora... deixa eu pensar. Vamos. Não abriu? Agora abriu. Vamos lá, tamo no. Ah, sim. Reset. Vamos pro storage. Vamos pegar as missões diárias. E vamos orar para que elas estejam próximas. Esse exchange consome o quê? Ah, 50 tokens. Tem algum que dá token aqui? Esse dá 20. E onde ele tá? Nossa, tá lá longe. Tem que começar com esse. Ué, não posso fazer esse? Também não posso fazer esse. Tem que fazer esse primeiro. Ah, que ótimo. Operation Siren, né? Como sempre. Como eu não tô pegando aquele item que descobre o mapa, porque eu quero ver se eu consigo encontrar novos relatórios, que é o que me faltam, né? Então a gente faz o que pode. Lembrando também que no comecinho da Operation Siren a gente sempre vai apanhar mais, né? Que os status nossos estão mais baixos. Ok. Claro que o Siren conta a dois lances de distância. Agora vamos eliminar o restante dos inimigos do mapa.
Ok, agora sim. Oh, caramba, não enrosca não. Isso. O cabo tá tentando me trollar aqui. Ok, temos mais um aqui. Mais três, na verdade, né? Mas, caramba, 50 tokens pra aquela missão, uma paulada. A técnica da 8 ainda. Bom, vai demorar um punhado. Mas ok, a gente vai forçar, a gente vai forçando um pouco. Não chega a ser um problema. E também porque como a gente vai estender um pouquinho. Ainda bem que o mês começou numa sexta-feira. É, por conta disso, a gente vai ganhar bastante ponto também. E querendo ou não, abril. Já estamos em abril. Brincando, já passou um trimestre inteiro de 2022. Esse. Eu acho que o inimigo que aquele alarme chamou deve estar mais pra baixo. Tem que achar ele. Tinha pego todos. Certo. 4 tokens. Peraí, tem um de porto aqui. Esse aqui tá onde? Tá aqui. Eu posso fazer esse. Tinha esquecido disso, só posso eu viajar entre os portos. Ok. Vamos dar uma olhada aqui que eu posso comprar nos portos. Vamos primeiro nesse aqui. Que ele é mais facinho. Nenhum deles quase tem moeda. E eu não tenho tanta moeda assim dessa vez ainda. Eu vou comprar um desse, que é importante. Não, eu ainda não vou gastar token, até porque eu não tenho token pra gastar. Vamos dar uma olhada em Liverpool. Não, não é mission não. Resupply. Não, isso também não vendem tokens. Os outros provavelmente vendem tokens, mas devem ter... O custo deve ser alto, mas vamos ver de qualquer forma. $5,000? Cruz credo. $5,000 é sacanagem.
Mas é exatamente a quantidade que eu preciso. Deixa eu ver esse. Esse não tem. Bom, paciência. Então, vamos continuar batalhando. Eu ainda não posso enfrentar esse, né? Não. Vou ter que dar a volta aqui. Ok. Facilitar as coisas um pouco. Ah, tem um relatório aqui. Ótimo. Exatamente o que eu estava procurando. Nossa, eu ainda vou ter que dar muito rolê de vassoura até achar todos esses relatórios. É doido pensar que já foram 3 meses. Ao mesmo tempo, parece que passou rápido. Tenho sensação que tá demorando a passar. Não. No meu caso, o tempo passa muito rápido, né? Mas isso é, essa percepção de tempo vem muito com a idade também. Quando você é novo, a impressão que dá é que o tempo passa muito devagar. Conforme mais velho você vai ficando, mais rápido o tempo passa. Esse mapa é nível 5, né? Não, mas como todas as shipgirls estão com o mínimo de 120? Não, mas mesmo assim, estão apanhando bem. Sem o status adicional incrementado, é. E o fato que a Perseus não tá no time, porque ela tá abriu o caminho pra Skarnhorst, a cura tá menor também. Só a Aquila não dá conta. E de novo, né? O mapa nível 5. O mapa nível 5 vai causar mais dano mesmo. Enquanto não pegar todos os upgrades. Mas já foi um chefe. Tem mais um chefe aqui. E uma emboscada, que legal. Que legal. Falando nisso, Gabs, como é que estão indo os seus projetos lá na faculdade? Estão mais tranquilos agora, depois da prova? Caramba, o que foi isso aqui? Credo, onde foi que eu me cortei desse jeito? Nossa, eu fiz um talho enorme na palma da mão agora, que eu não sei onde foi que eu fiz isso. Por sorte, foi só na camada superficial, nem sangrou nem nada mais, né? Me cortei em algum lugar e não sei onde eu me cortei. Caramba. Ronaldo, você já jogou algum RPG de mesa? Não sei, porque você me passa muito essa vibe que tem RPG. Por mais incrível que possa parecer, eu nunca joguei RPG de mesa. Eu não tive essa experiência porque o meu núcleo de amigos nunca se interessou em RPG de mesa, então eu nunca tive esse contato. Eu já joguei muito jogo de tabuleiro, de diversos jogos de tabuleiro, desses mais simples, banco imobiliário, alguns mais trabalhados como Seven Wonders, que eu acho legal pra caramba, Pandemic, já joguei Pandemic, que eu acho legal. Mas RPG de mesa não. Infelizmente eu nunca tive experiência de jogar um RPG de mesa. Engraçado, né?
Eu acho que essa desenvoltura que eu tenho para falar é porque, primeiro, eu sou podcaster, né? Segundo, que eu trabalho com escrevendo na internet, querendo ou não, é um trabalho de imprensa. E também porque eu fiz muito teatro na escola, no ensino fundamental, né? Na época que o ensino público ainda tinha alguma coisa de qualidade. Então tínhamos aulas de alguns professores se importavam em fazer algumas coisas mais diferentes, então a gente tinha teatro. E eu gostava de fazer teatro. O que é engraçado, porque eu sou naturalmente tímido. Aí você pergunta, como diabos uma pessoa extremamente tímida e travada para falar em público foi fazer teatro? Sei lá. Acontecia que eu gostava, eu achava legal. Ah, tá aqui. Aproveitando que hoje é sexta-feira e o mês virou, né? Quer dizer que nós temos informações. Talvez tenhamos algumas informações novas sobre o jogo. Então deixa eu dar uma conferida nas outras contas dos outros servidores, pra ver se alguém soltou alguma coisa nova. A conta americana só postou a brincadeirinha de 1º de abril, né? Que é a tela de login fazendo referência a Jojo. Ah, interessante, a conta americana tá fazendo um giveaway de cubos e gemas. 10 contas vão ser selecionadas para ganhar 8 cubos e 4 mil moedas. 5 vão ganhar 450 gemas e outros 5 vão ganhar 600 gemas. É pouquinho, mas bom, é um giveaway, né? De graça até injeção na testa. Então, mas a conta americana, fora isso, não colocou nada novo. Sabia que eu conhecia esse traço, é do tal do Cafum, que fez a arte do Azurlane Jojo, arroba Cafum no Twitter. Eu sigo ele, é um artista legal, ele tem um traço legal. Ele faz umas comissões maneiras. Deixa-me dar uma olhada no servidor japonês. Onde que tá o outro? Aqui. O servidor japonês só postou a outra brincadeira de. Eles postaram a brincadeira do Azur Lane RPG. Eles andaram postando algumas outras coisas aqui. Que é isso aqui? Mini evento, Batalha de Yellow Tail. Eles estão com um evento que envolve as bullings até o dia 7 de abril. No servidor japonês, acho que é no site ou coisa assim. Aí tem o um videozinho do Azur Lane RPG. E o que é esse outro aqui? Ah, verdade, lá no Japão já é dia 2. Ah, um vídeo doido envolvendo a Yanami. Acho que não tem nada. Disseram que pode ou não ser mentira.
Parece até coisa de dating sim. Eu sei como é, só comecei a interagir nos chats, porque minha namorada meio que me obrigou a isso, falando que os streamers ficam felizes quando a interação. Sim, a gente fica feliz, a gente curte. Então foi ficando mesmo tímida, menos tímida. É importante. E a gente isso estimula a gente também a conversar, entendeu? Se eu não tenho com quem conversar, eu vou ficar calado, principalmente eu. Eu tenho problemas de falar em público. Então, se as pessoas não puxam papo, eu fatalmente não vou falar nada. E isso para um streamer é ruim. Então é importante a gente ter com quem a gente interagir. Deixa eu ver. Ok, a conta japonesa não tem mais nada. Vamos ver. Vamos ver o informante, né? Vamos ver se o informante tem alguma novidade. Não, merenda tá. Ah é, o VH Plate agora tá na lojinha. Na Core Data. Na loja de cores. Muito bom. Entrou hoje. Então itens muito bons pra você equipar nas Light Cruisers, como a Kronstadt e a Azuma. Ok, vamos ver. Mais um livro aqui. Sem grandes maiores novidades. Talvez essa semana aqui não vá ter nada a adicionar para a próxima. Então, muito provavelmente a gente realmente, a partir de próxima quinta-feira, a gente vai ter uma semana de descanso. Muito bom. Ou seja, uma semana para você recuperar cubos, se você gastou cubos demais nesse evento de agora. Eu ainda tô apanhando bem ali, viu? E agora que eu reparei que eu tô usando o time da Nagato. Manoshiro tá segurando bem a barra. Mas vou mudar pro outro time de volta. Tá, até porque tem aí o Dachi aqui e tal. Vamos dar uma checada. Se tem alguma coisa aqui pra cima ainda. Tem. Uma penca de inimigos ainda. Por isso que eu não peguei aquele item de que limpa o mapa todo. Porque se eu pego, eu não tinha pego aquele relatório que tinha nesse mapa.
Ok. Mais um perfilzinho, mais um iluminado, mais dois aqui pra cima. Ainda não peguei nível 60 pra Operation Siren, tô correndo atrás disso, mas tá difícil. Olha, eu nem aconselho você a correr muito, porque é o seguinte, os desafios do Operation Siren são bem difíceis pra quem tem nível baixo. E outra, pelo que o Ayosta já deu a entender, as chipgirls que já passaram pelo Operation Siren, elas vão ter reruns eventualmente dentro do evento. Então não é uma questão de, ah, passou, não vou pegar mais. Não é bem assim. Pode demorar, mas é bem provável que essas chipkills vão voltar depois. Importante é você ter chipkills fortes na sua esquadra, equipamentos bons, para você garantir as habilidades e a resistência delas, para você pelo menos encarar o Operation Siren com uma certa tranquilidade, por assim dizer. Não facilidade, porque não é fácil nem pra quem tem nível avançado. Mas com menos dores de cabeça. O jogo dando cubos pra qualquer coisa que você faz é excelente, eu adoro isso, cara. Aí você compara com Genshin Impact e dá até tristeza. Pera aí, que eu acho que eu já apanhei bastante, tem que curar um. Eu ia falar, tem que curar um pouco e eu quase não tenho com o que curar. Acabo minhas caixinhas. Que ótimo. Vamos lá.
Ok. Vamos facilitar, né? Pronto. Esse aqui deve ser o último. Ok, vamos ver. Esse aqui deve ser o último desse mapa. Isso. Deixa eu ver se não ficou nada pendente. Não. Deixa eu ver quantos tokens eu tenho. 33, estão quase nos 50. Ah, sim, antes que eu me esqueça, deixa eu ativar esses dois aqui. Por mais que eu não vá enfrentar agora. Deixa eu ver. Não, é storage não. Enfim. Tá longe. Então vamos fazer assim. Tem que vir pra cá pra eu poder usar esse mapa, pra depois usar o de cima, pra depois conectar com aquele. Oh. Mas é isso ou não alcança. Fora que em mapa não descoberto, nem todas as caixinhas têm chips. Vamos ver se tem mais inimigo pra cá. Mais caixinha pra cá. Não, tem outro chefe. Os chefes pelo menos sempre dão chips. Caixinhas tem aqui. Tem uma aqui. E uma aqui. Oba. E uma aqui. Aí, de novo, não tem chip. Caixinhas que não deram chips. Tá, aqui não tem mais nada. Então vamos lá, vamos enfrentar o chefe, pegar 10 chips e pegar o primeiro confronto. Genshin é uma tristeza, tipo sistema de gacha. É legal e justo, levando em consideração que todos têm as mesmas chances de pegar os personagens. Mas mesmo assim, a falta de recurso pra rodar é muito bad. E o custo pra upar, pra ter inimigos muito mais fortes que o normal, é desanima. Então, o gacha do Genshin Impact é feito pra forçar você a gastar. Você já começa pelo seguinte, eles dão muito poucos recursos nos mini-eventos e mesmo eventos de larga escala que eles introduzem no jogo. Por exemplo, eventos de pequena escala costumam dar em torno de 420 primogemas. Isso é 3 pulsos. Eventos de pouquinho maior escala
costumam dar no máximo uns 900 primogêmeos. Isso são 5 pools, né? A quantidade de gemas que você ganha no mês com login diário são 60 gemas. Isso não dá meio pool. Em compensação, você ganha 30 cubos com login diário no Azur Lane. Tudo é no Genshin Impact é feito para forçar você a rodar o gacha, e para você continuar rodando o gacha, você tem que gastar. A maior prova disso é o sistema de constelação, em que você tem que ter 7 cópias da mesma personagem para você evoluir todas as constelações. É fácil fazer isso com os de 4 estrelas? Relativamente é. Fazer isso com os de 5 estrelas é impossível sem gastar. Ponto. Se você quer ter um 5 estrelas C6, você não consegue se você não abrir a carteira. Até porque o sistema de pitch deles é muito errado. Porque, por exemplo, você tem uma chance de... Você vai receber um 5 estrelas a cada 90 pulls. Mas aí pode ser um personagem... ou uma arma. E o personagem não é o personagem. Não é garantido o personagem do banner. Pode ser um outro personagem do banner. Mesmo não, se não for uma arma. Mesma coisa no banner de arma. Que só vem arma. Você tem as armas do banner. E tem as outras armas 5 estrelas. Faz os 90 pulls. Você vai ganhar alguma coisa 5 estrelas. Mas tem 50% de chance de vir a arma do banner. Se não vier, você tem que fazer mais 90 pulls. Mesma coisa pro banner de personagem. Isso é ruim. Isso é uma mecânica para forçar o jogador a gastar. Genshin Impact não. Por mais que alguns personagens tenham uma chance baixa de conseguir da drop, você ganha tanto recurso que no fim das contas você sempre vai ter o suficiente para você fazer os rolls. Inclusive cubos. Moeda é muito fácil acumular. Pela mecânica e pela quantidade de dinheiro que o Genshin Impact tem feito nesses quase 2 anos de ficar online, ele não era para ser um jogo tão mercenário, mas isso ficou bem claro no evento de primeiro aniversário, quando todo mundo esperava que eles iam dar pelo menos um personagem dos 5 estrelas originais, que são a Mona, a Titi, a Jin, o Diluc e a Katin. São 5 personagens 5 estrelas originais do banner permanente. Todo mundo achou que no evento de 1 ano, a MiHoYo ia dar... Hoje, HoYoVerse, né? Ela ia dar a oportunidade de você escolher um dos 5. Falou, não, é personagem 4 estrelas. Você quer 5 estrelas, você roda o banner. Se não tem pra rodar o banner, você compra primogema. É a mecânica deles, é a estratégia de negócio deles. Não que a estratégia seja justa. Mas, de novo, ainda assim, mecânica de gacha do Genshin Impact está anos-luz à frente da mecânica de gacha do Fate Grand Order. Aquela, sim, é exploratória ao máximo. Mas acaba que a gente continua jogando Genshin Impact porque as waifus são tão bonitas. e o jogo como um RPG de mundo aberto é muito bem feito. O que ferra ele é o gacha. だけどね夏はね
Vamos ver. Acho que já foram dois, né? Sim, falta um. Tava demorando pro erro de rede aparecer. Tava até estranhando. Mas esse foi curto. Menos mal. Certo, agora vamos vir aqui. E ainda tem alguns confrontos para fazer. Mais um confronto completo. Não, ainda não. Nossa, tem empresa que me manda cada coisa no e-mail que... Deixa eu dar uma verificada no negócio aqui que eu tava esquecendo. Oh,
Isso. Vamos ver quantos pontos a gente fez aqui. 19 mil. Por muito, muito pouco, ela não vai atingir 20 mil. Bom, eu vou fazer mais 375, né? Vai ficar faltando um pouquinho ponto. Aqui tem um aqui. Tem mais um aqui. Tem um pra cá. E é isso. Agora vamos enfrentar os inimigos e tentar eliminar e limpar esse mapa. O jogo é bom, poucas, é de graça. É, de graça. Como todo gacha. E tem a vantagem de ser multiplataforma. Pelo menos isso, né? Além das waifus, que diga-se de passagem, farmei muito no evento só pra ter a skin da Ningguang. Pois é. E a skin da Ningguang é muito bonita. Na boa. Mas é igual o que ele tava comentando com ele outro dia. Eu não tenho tanto interesse em pegar os personagens masculinos do jogo, salvo raríssimas exceções. O único que eu realmente, levemente, me tava interessado em pegar e eu peguei foi o Diluc, porque ele faz diferença como DPS. O Chun-Li, apesar dele ser muito bom, eu não tentei pegar ele. Eu tava tentando pegar Yanfei quando ele veio. E o Tartaglia foi a mesma coisa. Eu não estava tentando pegar ele quando eu peguei. Com exceção dos personagens de 4 estrelas. Os personagens de 4 estrelas, como eles são muito mais fáceis de conseguir, eu tenho todos. E tem alguns personagens de 4 estrelas que são muito bons, quase perando 5 estrelas disfarçados. O Bennett é um deles, por exemplo. Deixa eu ver. Agora, das personagens femininas de 5 estrelas, eu não tenho a Mona, eu não tenho a Titi. São as duas do banner do mochileiro que eu ainda não consegui pegar. Mas fora elas, a única que realmente, realmente não me despertou interesse foi a Kokomi. Eu não tenho a Yoimiya, mas eu queria pegar ela. Mas como eu foquei na Ayaka primeiro, eu não tinha gemas pra rodar a Yoimiya, então eu pulei a Yoimiya. Porque na sequência ia vir a Shogun, e a Shogun eu queria de qualquer jeito. Tanto que eu peguei. Então eu acabei perdendo a Yoimiya. Mas a Kokomi, os dois banners que ela veio, eu não rodei. Eu não, ela é uma personagem a qual não me despertou interesse, até porque eu não achei ela uma healer tão eficiente. Eu acho a Bárbara melhor que ela, como healer. Então acabei que eu pulei. Eu simplesmente pulei a Kokomi. Você deu sorte. O meu Diluc veio bem depois. Ele veio no banner do Rehan da Rutal. E eu tava tentando pegar a Rutal quando ele veio. Mas eu peguei a Rutal no fim das contas. Eu acho que a waifu que mais me deu trabalho no Genshin Impact foi a... Deixa eu ver. Foi. A primeira que mais deu trabalho foi a Yaimiko. A segunda... Não. Não. Contrário. Mas por muito pouco. A Shogun foi a que mais me deu trabalho, porque ela... O primeiro roll me consumiu os 90 pulls e ela não veio. E aí, pra eu tirar ela, eu tive que completar
de novo todos os 90 pulls. Eu tive que fazer 180 pulls até eu conseguir pegar a Shogun. E a Miko eu acho que eu consegui com 160 pulls, mais ou menos. Elas foram as duas que mais me deram trabalho. A Eula eu peguei com 10 pulls. E eu nem tava... Foi ridículo. Eu fiz um pull de 10. Ela veio no quarto dos 10. Foi a coisa mais ridícula do mundo. Eu ter pego a Eula. Em compensação, só não foi mais ridículo do que o da Ayaka. Porque eu rodei os 90, aí veio a Katin. E eu já tinha a Katin, foi a segunda Katin que eu tirei. Aí no pool imediato a Katin veio a Ayaka. Tipo, uma atrás da outra. E a minha Katin é a única C2 5 estrelas que eu tenho. Mas em compensação, eu só tenho dois personagens que eu consegui eventualmente as armas deles. Uma é a Eula, a outra é o Vent. O outro é o Vent. Esses são os dois únicos que tem as armas especiais deles mesmos no jogo que eu consegui. Eu dei muita cagada. Pois é, tem personagem que acabou sendo bem mais fácil de dar drop do que outros no Genshin. Agora, para essa próxima atualização, 2.7, que vai vir no começo de maio, essa Yelan tá me despertando muita atenção. Depois eu vou ver como que é o gameplay dela, mas eu estou levemente interessado em rodar o banner dela. Dependendo de quem vai vir no 2.8 depois. Que vai ter um 2.8. O 3.0, que vai colocar a região de Sumeru no jogo, ela tem data programada de lançamento só pro dia 3 de agosto. Se eu fosse chutar, talvez... A gente tenha um outro especial de verão na versão 2.8, que nem teve ano passado na 1.6, que foi o Rehanda Kli, né? Naquelas ilhas de verão. Então talvez a gente tenha um segundo evento de verão agora em junho, né? Porque o 2.8 acho que começa no fim de junho. Talvez o segundo Rehanda Kli, quem sabe. E a Klee é outra que eu não tenho, eu preciso de todo jeito pegar ela. E vamos ver, né? O que pode vir daí? Não tenho a Shanlin C6. Hoje tem a Shanlin C6 de tanto tentar pegar alguns personagens. A minha Shanlin também é C6. Quero região nova logo. Pois é, só em agosto. Pelo cronograma que eu percebi, a Inazuma veio ano passado, no dia 21 de julho, né? Ou seja, fim de julho e começo de agosto. Sumeru vai vir no dia 3 de agosto, mesma coisa. Fim de julho e começo de agosto. Então essa vai ser a janela, pelo visto. É uma vez a cada 12 meses, uma região nova. Lembrando que Sumeru vai ser baseada na Índia, né? Sim, já tem imagem vazada da Archont Dendro, inclusive, a Kusanali. Deixa eu achar aqui. Ontem eu acho que você não tava aí, eu tinha postado imagem dela no chat. Deixa eu achar. Aqui. É essa? Lembrando que daqui pra frente todos os arcontes são mulheres, né? Só tem, dos 7 arcontes, só 2 são homens. Quer dizer, 1,5, né? Porque não dá pra dizer exatamente o que o Vente é.
É, só o Chun-Li e o Vent que são homens. E todas as outras cinco são mulheres. Contando com a Shogun, claro. Kusanali também é uma mulher. Só que ela é a mais jovem. Só que ela, a Kusanali, que é a Dendro, no lore é dito que ela é a mais jovem dos sete. E, então ela muito provavelmente ela vai ter. Ela tem design de jovem, né? De young, não de adulta. Deixa eu ver aqui. Não foi essa aí. Ah, essa aqui. Essa imagem aqui. Abrir imagem. Copiar link. Abrir tweet. Isso tudo no mobile. Abrir meu perfil. Abrir meu streaming. Experimentar no só modo apenas chat, quer dizer que o áudio não vai vazar. Copiar, colar. Essa imagem aí, desse link, é o vazamento que saiu da possível Arconte Dendro. O título dela é Kusanali, o nome da personagem não se sabe ainda. Mas claro, isso pode ser que sim, que seja ela, mas pode ser que não seja também. Então, a gente só vai saber mais ou menos como que ela vai ser em agosto mesmo. E que nem eu tava comentando com o Kusanali, o único personagem Dendro que a gente tem no jogo é o Baizu, que é o dono daquela farmacêutica de Liyue. Ele não foi incluído no jogo até agora, muito provavelmente porque a Mihoyo até agora não explicou como que o elemento Dendro funciona. A gente não sabe como ele funciona, pra falar a verdade, a não ser os inimigos que fazem crescer vinhas e espinhos no seu caminho. Então, eu acho que como a Mihoyo meio que não decidiu como o Dendro funciona, não tinha por que incluir o Baizu no jogo ainda. Eles vão fazer isso em Sumeru quando colocarem a região de Sumeru, porque eles vão ter que colocar a Arconte Dendro, a Kusanali no jogo, pra você ter no time. Aí eles vão ser obrigados a desenvolver como que o elemento Dendro funciona. E aí a gente vai ter a possibilidade do Baizu virar personagem. Vira em banner e tudo mais. Vamos lá. Aqui. Caramba, só 10 pontos. Tá difícil, hein? Deixa eu dar uma olhada aqui no Reddit. Falando em Reddit, o Reddit mudou o logo deles no mobile pra um logo pixelado, porque 1º de abril, claro. Deixa eu ver. Tá. Aqui embaixo não tem nada. Aqui nós temos mais um chefe. Let's
Quem? Ah, tem mais uma caixinha aqui. Mais uma aqui. Mais uma aqui, eu acho. Não, aqui. Tem mais uma aqui. Ah, peraí. Alcançamos os 50 tokens. Ah, ótimo. Ah, mano, dá pra... Deixa quieto. Deixa eu ver. Não, também não. Mas passa eliminar os inimigos primeiro. Ah, não, ele já pegou. Aquela hora que eu vi... Tá. Eu passei por cima sem querer. Já pegou a caixinha. Acho que esse mapa tem pelo menos mais dois chefes perdidos aqui em algum canto. Não, não tem não. Já vi aqui. Animado para algum cansamento desse mês? Sei que esse anime vai ser Spy Cross Family. Eu não sei, eu não cheguei a ver quais são os lançamentos desse mês. Deixa eu dar uma olhada. Eu tô tão meio que desligado de... De séries de animes aqui. Deixa eu ver, Spring Session. Deixa eu dar uma olhada. Spy Family, na verdade. É, igual Hunter x Hunter. Agente secreto. Parará. Infiltrado no governo do estado inimigo. Como parte da missão é preciso se casar por uma semana e adotar uma criança como parte da... Caramba! meio que mistura estilo Sr. e Sr. Smith, porque a mulher com que ele se casa também é uma espiã. Kaguya-sama, Love is War, The Romantic, Terma Nova... Ah, tá, eu acho que esse termo é romântico, eu já tinha ouvido falar. Vampire in the Garden. Ah, tem o novo Standalone o Ghost in the Shell Standalone Complex. Essa é uma série que eu precisava rever. O primeiro Standalone Complex. E tem o Spriggan, né? Vai ter uma série de Spriggan agora. O filme é muito bom. Vamos ver se a série vai ser tão boa quanto. Segunda temporada de Tiger and Bunny. Ah, tem algumas coisas interessantes. Dia 6 tem Tateno Yusha 2 pra rolar. Essa série é meio complicada também. Sempre tem. Mas eu acho ela divertida. Tem Kaguya-sama. Tem temporada nova de comissão. Quarta temporada de Date Alive. Nossa. Jogo novo de esporte. Anime novo de esportes. Está o Aoashi. Anime novo de comédia romântica. Temporada nova de Love Live. Mais um de esportes. Quarta temporada de Kingdom. Eu vi a primeira. Eu vi pouco da primeira. Eu achei interessante. Preciso rever. Nossa, vai ter uma série nova de Kitosen.
Mais um Yu-Gi-Oh! E aí tem as séries que continuam, né? Temporada nova de One Piece, temporada nova de Boruto, temporada nova de Detective Conan, Crash Shinshan continua, Dragon Quest, o Dragon Quest continua. Dragon Quest, aliás, Dragon Quest tá na minha fila, eu não vi ainda essa nova versão do anime de Dragon Quest. Da primeira, que é antiga pra caramba, eu gostei bastante. Eu acho que desses animes mais recentes, o que eu tenho maior curiosidade de ver é o que todo mundo falando agora, que é o My Dress Up Darling, né? Que é uma comédia romântica, mas eu achei o tema dele interessante. Eu só preciso parar pra assistir. E toda vez que eu paro pra assistir alguma coisa na TV, eu acabo vendo sempre as mesmas coisas. No caso, no momento, é Star Trek Picard. E... bom, e agora estreou Halo, né? E agora tem Cavaleiro da Lua pra ver também. Mas eu vou dar um jeito de, pelo menos, o My Dress Up Darling, eu assisti. Eu acho diferente do que estamos acostumados a ver aqui no Kimetsu. Kimetsu, é, tem razão. Segue a mesma forma, mas com alguns elementos marcantes. Uhum. Aquele momento que não sei se estou vivendo até sobrevivendo na nova temporada de Kimetsu. Se for Capitano, boa noite, seja bem-vindo. Ai, a Mashiro Meto, adorei o design dela. Eu tô assistindo bônus pela quinta vez. Né? A gente acaba sempre preso a ver as mesmas coisas, né? Sempre acaba assistindo sempre as mesmas coisas porque é confortável, né? Mas é sempre bom ter coisas novas pra assistir. Eu vou fazer um esforcinho pra ver o pelo menos o My Dress Up Darling, que eu tô curioso pra ver se, como que é o anime. E talvez eu cheque uma ou outra série dessa temporada nova. Essa Spy Family realmente acabou me chamando a atenção. Uma outra série que eu tinha colocado na fila e que eu não vi e que eu tô devendo ver é aquela série, eu esqueci o nome. Aquela série que o personagem principal é um ex-yakuza que vira dono de casa, enquanto a mulher é uma office lady. Eu achei o tema divertidíssimo, mas eu coloquei na fila e não lembrei de assistir. E agora eu esqueci o nome da série. E o Kimetsu... Kimetsu é uma outra série que eu preciso parar pra assistir. Eu não assisti ainda. Eu vi episódios picados de Kimetsu no Yaiba. O Demon Slayer. Eu gostei bastante da temática. Eu adorei o estilo de animação da série. Mostra que o estúdio tá gastando bem pra fazer os efeitos de animação, porque não são simples. O que é engraçado. Antigamente, anime, produção de anime era muito barata. Porque a animação era muito simples, era muito parada. Você via o rosto num frame, você tinha movimento de boca, um ou outro movimento de braço. Você tinha slide de anime, ou de frame, por exemplo. Slide de frame que eu digo é assim. Você tem o frame congelado e ao invés de você animar o frame, você desliza o frame congelado pela tela para dar aquela ilusão de movimento. Muitos animes usavam esse estilo de animação preguiçosa, que eu costumo chamar, e pra poupar custos, né? Hoje em dia não. Hoje em dia você tem quadros animados constantemente, tipo... Que nem eu já falei aqui, que eu acho que a melhor cena que eu vi de Demon Slayer foi aquele... Peraí.
Deixa eu até achar aqui pra ver se eu não falo besteira. É. É aquela cena da luta da Shinobu contra aquela demônio aranha. Que a animação daquela sequência toda, desde o início até a conclusão da batalha, é fantástica. E ali você vê que o estúdio gastou bastante pra animar. Que não é uma animação simples. Ok, limpamos esse mapa. Falta 20 pontos pra fazer o segundo confronto. Deixamos alguma coisa pra trás? Não, não deixamos nada pra trás. Ok, agora dá pra fazer esse. Aqui tem missão. Finalmente, segundo confronto. O estúdio de Kimetsu teve um probleminha com sonegação de impostos. Eita! Sonegação de impostos, até onde eu sei, é um crime bem grave do Japão, viu? Kimetsu Studio. Deixa eu ver quem foi o estúdio. Aqui, Demon Slayer, Kimetsu no Yaiba, parará, parará, parará. Anime, dirigido, produzido, estúdio, Ufotable. Não, particularmente eu não conheço esse estúdio. O que mais que eles animaram? Aqui, Ufotable. Engraçado, na página do Kimetsu e Ufotable não tem link, mas eles têm uma página no Wikipedia. Produções. Ah, eu já tinha visto. É que eu não tava lembrando. Foi os caras que fizeram o Boys Cross Blue Rain, o Futakoi Alternative, o Fate Zero. Interessante. O God Eater também é deles. O Fate Stay Night Unlimited é deles. É, que depois que eles começaram a fazer Kimetsu, foi basicamente isso que eles têm feito. E agora vamos começar uma outra série com a Type Moon que chama Girls Work. Ah, vocês fizeram o OVA de Toriko. Caramba. E fizeram o OVA de Fate Grand Order. Filmes. Garden of Sinners, Garden of Sinners, Garden of Sinners, Tales of Zestria. Ah, o filme do Tales of Zestria deles. Mais Fate. Temos Layer. Também trabalharam em alguns jogos. Ah, God Eater, obviamente. Tales of Syria, Tales of Syria 2, Fate Stay Night, God of War 2, claro, Fate Hollow Ataraxia, claro, Seiya Zestria, claro, Berseria, God of War 3, Code Vein, ah, só Code Vein, e claro que o game do Demon Slayer. Escândalo da evasão de divisas, tá até aqui na Wikipedia. Presidente e a empresa foram processados por evasão, por deixaram de pagar 139 milhões de ienes, ai, cerca de 1 milhão e 280 mil dólares. O presidente do estúdio foi indiciado, credo. Quando pegou 20 meses de prisão, saiu barato. Mas a sentença foi suspensa por 3 anos. Caramba, saiu muito barato. Normal, do pouco que eu conhecia da lei japonesa, a evasão de divisa era um crime bem sério. É, ficou faltando 78 pontos pra pegar a penúltima Copa da Scarnhorst Meta hoje. Sacanagem. Bom, paciência.
Vamos terminar esse mapa aqui. E aí a gente faz um pouquinho de grinding do mapa de evento. Essa última temporada superou a animação. Tem uma das cenas de luta mais bem feitas. Também, né? Quando você não tá pagando impostos, você sobra dinheiro pra gastar em animação. Ai, que sacanagem, cara. Ai, que presepada. Muito bom, muito bom. Certo. Vamos ver o que mais que falta aqui. Nossa, tem um monte de inimigo ainda pra limpar nesse mapa. Ah, mas é fazer o quê, né? Tem que limpar, tem que limpar. Então nós limpa. Muito bem. Ok, mais algumas caixinhas. Pronto. Vamos ver, aqui tem mais uma de... Mais um inimigo de missão. Dica para outros estúdios, sonega imposto para fazer animação boa. Pois é, né? Mano, que presepada. Ah, hoje é aniversário da dubladora Asami Seto. Ela é tanto, ela fez tanto a Soul Sky Belorussia em Azur Lane e a Saint Louis, e é também a dubladora da Kujosara de Genshin. Que é isso aqui?
Certo. Aqui nós temos mais um perdido. Tem mais um chefe e mais alguns inimigos espalhados pelo mapa. Pegar os inimigos normais primeiro, antes de encarar aquele chefe, que vai dar bem. Não que faça muita diferença, né? Meu time é suficientemente forte pra encarar o chefe sem problema, mas... pegando os inimigos mais fracos primeiro, permite eu curar com mais facilidade. E aí, a Han fazendo cosplay de Akagi. Nossa! Jesus! Ah, deixa eu ver, acho que está só no Instagram. É, acho que está só no Instagram. Não, eu vou até copiar o link disso, porque... tá sensacional isso aqui. Deixa eu ver. Copiar link. Vou colar na no chat, porque realmente essa mereceu. Pronto, tá aí. Não, infelizmente eu não sou cosplayer, eu não tenho habilidades manuais refinadas o bastante pra fazer cosplay. Eu admiro quem faz, entendeu? Tenho vários amigos que são cosplayers, a Pris e a Rizzi, por exemplo, mas eu não tenho aptidões suficientes pra costurar trajes ou fazer coisas com props e... EVAs e outras coisas. Mas eu acho bonito pra caramba e eu admiro pra caramba quem consegue fazer. Gostaria de fazer, mas eu não tenho as habilidades. Eu não tenho as manhas.
colocando dessa forma, né? Mais alguns aqui, isso. Ah, não. É, não, aí a Hannah tem Twitter. Não, ela postou no Twitter também. Tá aqui. Mas só postou uma das fotos. Ou não? Ela postou 7. Mas ela só postou... É. No Instagram ela postou 2 fotos. No Twitter ela postou só uma. Deixa eu verificar em mídia aqui. É. Pior que no... no Reddit do Azure Lane eles identificaram como... Easter Akage, porque as orelhas de raposa que a Yaya Han fez ficaram bem grandes, né? O cara pensou que fossem orelhas de coelho, mas não, são as orelhas de raposa da Akage, pô. Vou até postar, essa aqui vai até pro fanarts do Discord do Pai de Concreto, porque essa tá sensacional. Aliás, tem uma arte sua lá no... postada lá, o Gabs. Acabei de ver aqui. Kujosara, a Ei e a Hiai. Aliás, eu gosto bastante do seu traço. Eu acho ele bem legal. Ah, o estúdio que a Yaya Han fez, que ela tá falando aqui as fotos, o estúdio é dela. Ela montou o estúdio. Ué, então é outra, Gabs? Nossa. Então são 2 Gabs, foi mal. Deixa eu ver... Quanto... O que que tá faltando aqui no mapa? Ó, pega a visão. É, foi, ainda faltam acho que uns 2 ou 3 confrontos. Timidez não me permite entrar em Discords. Só em um com um amigo por conta do Mudai. Ah. Mas, é... Comunidades do Discord eu acho bem legais, viu? É... Se assemelham muito com... Comunidades do... Do que eram... Eu não vou dizer comunidades do Orkut. Porque o controle da comunidade por parte dos administradores é bem mais fino... Do que o controle de uma comunidade do... Do que era do Orkut, ou mesmo a comunidade do Facebook e tal. Porque você organiza a comunidade... O portal, a comunidade do... dentro do Discord, em assuntos. Você pode organizar por permissões, você pode organizar tipos de conteúdo que podem e não podem ser compartilhados... Discord é bem organizado, entendeu?
Ele parece uma bagunça, mas mas como eu costumo dizer às vezes, mesmo no caos há um pouco de ordem. E as coisas funcionam ali quando é bem organizado e bem administrado. Vamos ver. Será que faltou só o chefe agora? Acho que agora só faltou o chefe. É, isso aí, só faltou o chefe. Ai, nossa. É, né? Parece que hoje o assunto do dia foi a definição de grupos dos times da Copa, né? Parece que tá todo mundo contente que o Brasil pegou um grupo mais ou menos fácil, né? Pelo que andam falando. Não que eu me importe muito com Copa do Mundo, mas de minha diversão na Copa do Mundo é torcer contra o Brasil. Deixa eu ver. O que dá pra fazer aqui agora? Nossa, por sinal, eu só tenho 9 pontinhos. Não dá pra fazer muita coisa. O ruim de começo de Operation Siren é isso. Você tem muito pouco ponto, muito pouco espaço de movimento. Você tem que ir forçando o progresso pra avançar. Deixa eu ver se essa lojinha aqui dá pra limpar ou não. 54 tokens. 30, 50... Dá. Essa lojinha dá pra limpar. Ok. Essa aqui a gente já limpou. Storage. É, pouca coisa. A gente tem bastante item de chefe já e 2 mapas secretos, mas não tenho mais ponto para avançar, então paramos por aqui. Como de praxe, eu provavelmente vou ser obrigado a usar o fim de semana para investir nisso.
inglês, Cheshire 6 mais, ótimo. Ah, veio um C de dourado de do nível 3, muito bom. Nós agradece. Aqui nós temos a afinidade do dormitório aumentando. Falando nisso, deixa eu ver como é que tá os níveis aqui. Ainda falta um pouquinho para o 9.6 e mais um pocão para Taiho. Ah, e tem mais um aqui para coletar item. Quem foi? Ah, foi a Kiev. Não? Não, não foi a Kiev. Quem foi? Ah, tá. Foi o 101. Já tava atrás da árvore, aí eu não ia ver mesmo. Olha, apareceu um de 1960 aqui, muito bom. E o custo não é muito, de óleo não foi muito alto. Mais dois de cubos aqui, ótimo. A casa agradece. Esse aqui. E mais esse aqui. Opa, peraí, não. Não tem outro, não é 360. Não. É 180 também. Não pode ser esse mesmo. Deixa eu dar uma olhada agora como que tá o nível de aqui. 105, acho que tá até bom. Vamos ver o Cruise Mission. Acho que ganhamos 3 níveis pelo menos. Sim. Deixa vamos ver as missões. O Special nós temos de login, experiência de sorte, gasto de óleo, construção de chip girls. É, os specials eles sempre demoram mais. Os da primeira semana, fazer 10 enhance, abrir 20 tech boxes, usar 40 T1 XP, gastar 60 pedaços de gear. Ok. Fazer enhance de gear 10 vezes e abrir 20 tech boxes é fácil de fazer, a gente faz agora. Deixa eu ver qual que dá pra fazer aqui sem gastar muito. Não, na verdade, 20 tech boxes, né? Vamos abrir as 20 tech boxes primeiro porque é mais fácil. Uma. Mais 4, 5. Mais uma, 6. Faltam 14. Cadê? 3, 6, 9, 12. Então essa aqui vai ser 4. Quatro dessas. Três dessa.
3 dessa. Pronto, agora a gente vai ter equipamentos aqui para fazer fácil. São 10 vezes, né? Então esse aqui já vai ser bem fácil porque eu tenho bastante livro para fazer. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora vamos ver a missão. Ah, segunda cópia da Yamashiro Meta. Muito bom. E 50 gemas. É. Muito bom. Ela ainda não tá em nível 10, não dá pra fazer o primeiro Limit Break. Deixa eu ver. Fazer scrap em 60 fragmentos de equipamento, esse demora mais. 40 T1 XP Data Packs. 40? 40 é fácil. 40 posso dar exatamente pra Yamashiro, na verdade. Já que... já temos um chip de... deixa eu ver... 10, 20, 30, 40. Já pulou direto pro nível 48. Então vamos vir aqui no Research. Vamos no Somatic Activation e... primeiro Limit Break. Gostei da animação dela. Muito bom. A animação da Tibi é sensacional. Deixa eu ver. Pra fazer scrap em 56, eu acho que eu não tenho... deixa eu ver. O suficiente. 56? Eu posso fazer nesse. 46. 36. 34. Três, 27, 23, 21, 20, 18, 17, 15, 9, 8, esse é ali não. 7, porque aquele ali é o único. 6, 4, 2, pronto. Eu acho que a gente fechou, mas não deu nível. Mas vamos ver se a gente fechou. Não, falta 3. Errei a conta. Faltam 3. Falta 3. Agora sim. Subimos pro nível 25. Ótimo. Que é isso aqui? Textbook Plane Battle. É uma skin de equipamento. E esse aqui o que é? Torpedo ou Muamua? Ah, aquele meteoro que parecia uma... um charuto... um meteorito, não. Aquele asteroide que parecia um... um charuto. I want to believe. Sensacional. I want to believe, Scully. Has to be an alien spaceship. Referência gratuita a Arquivo X. Muito bom, velho.
É sensacional, adorei essa, cara. Essa foi muito boa. Deixa eu ver se teve mais alguma referência de alguma skin que eu perdi do anterior. Essa aqui. Satellite Moons. You said it, give your girl the moon and you did it. You absolute legend. É, essa foi boa. Essa foi fofinha. Teve mais alguma anterior? Teve essa. Gemini Shell. A 2-for-1 deal of cosmic proportions. Ah, essa é bonitinha. Ai, cara, essa foi muito... Ah, droga. Olha o erro de rede aí. Ai. Minha também. É, todo mundo é tímido aqui. Jogo do Brasil significa feriado. Então é só isso que me interessa. É. Como eu tenho home office... Como eu faço home office, né? Eu sou profissional liberal. Acaba que isso não é muita diferença pra mim. Aqui é a skin da Enterprise. Muito bom. O que mais? Ah, tem mais um do mesmo. Só que pra outro equipamento. Tem mais um daquele da Lua. Tem mais um do Oumuamua. Eu acho que acabou, né? Deixa eu ver. Acho que não vai ter mais nenhuma skin, não. Daqui pra frente é só item. Ah, tem mais uma. Butterfly. Ah, nebulosa de borboleta. Float like a nebula butterfly. Sting like a stella. Boa, boa. Fly like a butterfly. Sting like a bee. Muito bom. Eu acho que agora não tem mais nenhuma mesmo. Ah, tem mais uma da... Eu gosto muito da Butterfly. Muito bom. E aqui não tem mais... E as últimas não tem mais nenhuma. Tem sorvete de várias coisas. Que... Ai, caramba. Essa foi muito boa. É, deixa eu ver. Tinha alguma? Ah, tem. Tem bastante até. Fazer alguns enhances. I'll be bad girl. Muito bem. É muito gostoso fazer. Sobrou alguma? Tem uma Sharp Shire pra tirar. E só a Sharp Shire pra tirar. Aqui. Um dia eu tomei cerveja de milho. Não foi tão ruim assim, porque eu fiquei pensando que era sorvete de baunilha. Gosto muito de sorvete. Qual mais que falta? Nossa, já temos 1026 cubos. Muito bom. Sensacional isso. E já estamos com 2 horas e meia de transmissão quase. Eu acho que pelo menos dá pra fazer uma rodada de grinding no mapa. Pra ajudar na... Os pontinhos para limpar a lojinha. E aí a gente encerra. Ah! Mas eu digo que eu gosto muito de sorvete. Sorvete de chocolate, sorvete de baunilha, sorvete de morango, sorvete de brigadeiro, sorvete de... Gosto muito de sorvete. Muito bem.
Bom, já estamos no chefe e terminamos a batalha. Sensacional! Depois de tanto tempo tentando, mas o segundo drop da Pompeu Magno. Ai, caramba. Deixa eu até ver em que nível que tá a minha Pompeu Magno. Pra ver se eu já consigo fazer um full limit break dela. Não. Ela tá em nível 36. Quantos papéis eu preciso pra jogar ela pra 70? 34 níveis. Deixa eu ver. Dane-se. Vamos fechar. Pode até ser que eu consiga fazer mais um drop dela, mas por desencargo, depois de tanto trabalho que eu tive pra tirar a primeira, eu duvido muito. Muito bem. Vejamos. Tá, ok. Isso que tava esquecendo. Sobrou algum? Não, tem uma Galateia pra tirar e só. Ganhamos mais alguns níveis aqui. Excelente. Ah, sim, porque os da semana 1 já estão completos. Agora é fazer esses aqui. Esses aqui sempre demoram mais para fazer, no caso, mas de qualquer forma, em um dia já avançamos até o nível 26. Claro que avançar os níveis seguintes demora um pouquinho mais, mas até um pouquinho antes do fim do mês a gente deve terminar o passe e coletar todos os itens, incluindo o último item, que é uma cópia de uma bula em Ultra Rare, já deixando pronto para o próximo evento Ultra Rare. É uma bula que vai ficar de reserva. Falando nisso, deixa eu ver como é que dá a pontuação de cores. É, tá de boa. Dá pra tirar de letra. Isso aqui ainda vai demorar um pouquinho, isso aqui também vai demorar um pouquinho, mas é isso. Então, vejamos aqui. É isso, chegamos ao fim de mais um dia de transmissão. Lembrando, a gente volta na próxima segunda-feira, dia 4 de abril, sim, dando continuidade no grinding do evento, ou não, né? Porque eu acho que até segunda-feira eu já devo ter coletado quase que tudo de essencial da lojinha. Eu acho que na verdade só falta o oxicola essa altura do campeonato.
grinding do Operation Siren pra limpar todos os pontos do mapa, isso tem que fazer mesmo. E fazer um pouquinho de grind nos mapas normais pra dar prosseguimento e avançar dentro do passe das Cruise Missions. Ok? Então, é isso, eu vou ficando por aqui. É, Gabi, se faz capitano, Adriazon, boa noite a vocês, obrigado pela presença de vocês. Nós nos vemos na próxima segunda-feira. Então, vocês descansem, tenham um bom fim de semana, aproveitem, curtam o período, se hidratem, durmam bem, descansem bem, usem filtro solar, cuidado com as mudanças de tempo. Não exagerem, não enfiem o pé na jaca. mas é isso. Abraços a todos, obrigado pela presença. Conto com vocês na próxima segunda-feira, 19 horas, como sempre, para mais grinding, mais Operation Siren e mais um good time com nossas Waifus Ship Girls, ok? É isso. Fiquem bem, estejam bem, se cuidem, bom fim de semana e até segunda-feira.